Fala, Patrício, como é que tá aí? Tudo bem? E aí, fiquei sabendo que você ganhou um presente do filhão, é isso? É, o filhão aí que pagou essa doideira aí pra mim. Aí, parabéns pelo Dia dos Pais. Obrigado. E aí, vamos nessa? Vamos. Bem-vindo a São Paulo Paraquedismo. Entendeu o treinamento direitinho? Bora se divertir? Vamos. Bom salve pra nós, então. Aproveita, hein? Opa! Everything all at once. I am one of those melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps setting up. I think I'm cracking up. Well, and I'm just paranoid, or am I just dumb? I went to a shrink to analyze my dreams. She said it's like the sex that's drinking. Nossa, mas tio, quantos metros?
Patrício, e aí? Maravilhoso, recomendo para todo mundo. Nossa, adorei. Estou feliz da vida. Eu vou gostar, muitas vezes. Toca aqui, parabéns. Opa. Bel solto aqui com o Patrício na São Paulo, paraquedismo no Dia dos Pais. É isso aí. Maravilha.